gente, tudo bem? Aqui é o Davi, aliás, ensinando os jogos, ó. E aqui é a Giovana ensinando jogos. Nós estamos com a Júlia ensinando jogos. E a gente vai brincar de esconde-esconde, né, Davi? É! E o Davi vai começar contando. Depois é eu e depois ela. Tá bom. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não se esconder. Quem não se esconder é meu. Ó, alguém deve estar escondido. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pronto, Zanã, já vou eu. Nove Elias. Não tá aqui. Cadê o Davi? Não tá aqui. Gente, cadê o Davi Elias? Eu tô aqui primeiro. Cadê o Davi Elias, gente? Davi Elias? Gente, cadê o Davi Elias? Não sei. Vocês já me viram no canal, né? Davi Elias! Cadê você? Aqui é a Ana Júlia. Não tá aqui de trás da porta. Nós estamos na casa da Ana Júlia, gente. Ana Júlia, vem aqui. Agora a gente vai brincar de outro... a gente vai fazer o quê, gente? Bora ir de novo? Tá muito divertido! Quem vai cantar agora? Sua mãe. Eu! Então bota lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu? Onde está? Quem não se escondeu é meu! Não tá nem ali, não tá nem aqui... Ana Júlia ensinando jogos. Eu ganhei. Deixa eu olhar. Será que ela tá aqui? Não. Fica vigiando. Perdi. Mas tá Giovana ensinando jogos. Gente, vamos fazer o que agora? Esconde de novo. Já acabou, gente. Então, tchau, até o próximo vídeo. Tchau. Ana Júlia. Tchau, até o próximo vídeo. Ah, menino. Peraí, Davi. Tchau, gente. Tchau. Peraí, não sei. Tchau, Ana Júlia. Tchau. Ana Júlia foi embora. Já vou te dar. Então, tchau. Pera. Tchau, até o próximo vídeo!